Vai chegar lá do outro lado o Sávio, levantou Marcelo de cabeça, defesaça do Rafael Martins. Brilha intensamente o goleiro do Brasil. Espetacular o goleiraço do Brasil, né? Tava sozinho o Marcelo, cabeceou ali de muito perto. Jogada pela esquerda aqui funciona um pouquinho com o Arthur Kaique. Bela virada. Já decidiu que era hora de inverter, então deu no peito do Ayrton. Dominou o bico da área, arrisca! Rafael Martins, sensacional, espalmando! Essa bola tinha endereço. Brilhante, brilhante na defesa. Eric vem pro chute, explodiu na trave. E o Rafael chegou a encostar na bola. Olha, com a pontinha dos dedos. Tava o Henrique, domina o lateral direito. Vai mandar a bola na área, olha o toque de cabeça, Rafael Martins! Tá caído o Roger, Tomás Bastos rolou, Giancarlo bateu, defesaça do Rafael Martins! Faz bela tabela, abriu espaço, hein? Vai correndo, Thiago Alagoano no meio, voltou o Alexandre, pintou o gol do Brusque, sai do gol, Rafael Martins, na hora certa! Aí se atrapalhou o Brasil, chute de fora com desvio!